Ora, boas pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O meu nome é Tugadeves. Nós estamos a jogar Euro Truck Simulator 2 com TSM Map, com o Truck Sim Map 5.0, última versão. E eu quero, porque a última versão? Porque a última versão adiciona, faz uma reconstrução de Portugal e adiciona aqui. Eu estou para com Portugal, o resto não me interessa. Adicionou Évora e Viseu, como vocês podem ver aqui. E temos aqui a A25, ok? E temos também um bocadinho aqui da A24, que eu estou convencido que mais tarde vai ligar ali a A4, mas para já é isso. Eu ainda não fui ao Porto, ainda não vi quais são as novidades no Porto. Já estive em Viseu e já estive em Évora. E nós hoje vamos até Sevilha. Vamos fazer Lisboa, Sevilha. Sevilha. E vamos passar em Évora para dar uma vista de olhos à cidade de Évora. Mas antes de dar uma vista de olhos à cidade de Évora, vamos dar uma vista de olhos na cidade de Lisboa, que é onde nós estamos. Como podem ver, adicionaram ali tipo a Torre Vasco da Gama. Não é bem a Torre Vasco da Gama, mas é quase. Mas adicionaram outra coisa também. Já vai dar mais um bocadinho aqui, dar uma voltinha aqui em Lisboa, ver se eu vos consigo mostrar. Para aqueles vocês que perguntaram já no passado, eu continuo a dizer, o link da descrição, não é o link da descrição, o link para o mod que adiciona Lisboa, neste caso adiciona o mapa de Portugal inteiro, ou TSM, ou Euro Truck, eu estou aqui a mostrar-vos aqui um bocado da cidade de Lisboa. Neste caso, o modpack que adiciona é o Truck Sim Map, okay? Temos ali ao fundo aquilo que possivelmente eles deverão de considerar que seja para aí, talvez o Mosteiro de Jerónimos. Eu quero ver se não me acontece aqui, se não me acontece aqui nenhum acidente. Amigo, temos aqui o nosso Volvo ainda. Estamos no Volvo, foi alguém que sugeriu no passado, num outro episódio, para a gente comprar um Volvo. Ah, e cá está aquilo que eu vos queria mostrar também. Como podem ver ali no lado direito, oi, temos um caminhão a subir. Aquilo que eu vos queria mostrar, está ali o Cristo Rei. Acho que é um pormenor interessante para adicionar a Lisboa, ao porem ali o Cristo Rei. Engraçado, por acaso. Mas pronto, vamos mas é seguir viagem. Sair da frente destes gajos que eles estão um bocado estressados. Eu estava a falar do mod pack, do mapa neste caso, que é um mod para o Euro Truck. Só dá para single player, não dá para multiplayer, pessoal. E os links estão na descrição, ok? Se é uma questão de chegarem lá, seguirem o link, fazerem o download, que são cerca de 600 megas ou coisa parecida. Demora um bocadinho a fazer o download. O upload deles não é do best, mas compensa, porque depois é só extrair os ficheiros para a pasta dos mods, e são 5 ou 6 ficheiros, se não me engano, para a pasta dos mods, e depois basta ativarem no vosso perfil, basta ativarem então o Truck Sim Map, os ficheiros do Truck Sim Map. A gente vai já dar aqui uma curvazita aqui. E vamos entrar aqui no coisa. Carrega um bocadinho mais o jogo do que o último mapa, ok? Mas está melhor que o último mapa, pelo menos a nível de Portugal. As estradas estão diferentes. É claro que há sempre assim uns errositos. Há para aí umas cenas na fronteira. Acho que é na fronteira de lá de cima, chamada fronteira de Vilar Formoso. A fronteira de quem vai por Viseu em direção à Espanha, eu acho que as bandeiras que aparecem são só bandeiras espanholas, não aparecem bandeiras portuguesas, mas são pormenores. O engraçado é que tem instruções em português, tem a autoestrada, a gente vai passar na autoestrada, vocês vão ver, tem lá umas cenas muito, muito raras. Tipicamente, a autoestrada é tipicamente portuguesa, parece mesmo que estamos na autoestrada da Brisa. Agora, também não podemos é pedir milagres, não é? Porque eu estou convencido que os gajos da Truck Sim Map eles não são portugueses, são estrangeiros, não é? E a menos que o mapa tivesse a ser feito mesmo por portugueses, 100% portugueses que moram lá na zona e conhecem e dedicassem simplesmente, pura e simplesmente, a Portugal,
é que nós iríamos ter algo mesmo próximo da perfeição. Isso não acontece, não é? Por isso não nos vamos queixar, vamos é agradecer aquilo que temos, ok? Em vez de nos queixarmos daquilo que poderíamos ter. E se alguém quiser que o mapa de Portugal seja um bocadinho melhor do que aquilo que é, epá, se calhar se tiver jeito para desenhar e tiver jeito para trabalhar com mods no Eurotrack, é uma questão de entrar em contato com eles e ajudar a desenvolver o mapa, a cidade de Lisboa, a cidade do Porto, Évora, ou adicionar outras cidades tantas. Havia aí um mod que ia sair que adicionava mais cidades a Portugal, mas aparentemente não vai sair. Fiquei a saber no passado que não ia sair. Eu já tinha falado desse mod aqui, mas ele afinal de contas não vai sair. Oi, vamos lá. Nós temos aqui 750 cavalos, por isso não temos de nos preocupar. O caminhão anda bem. Mais uma vez, eu voltei a tirar o limitador de velocidade porque, honestamente, eu quero andar com o limitador de velocidade, mas. Ai, eu não sei se vocês jogam. Se vocês jogam Euro Truck, percebem? Numa viagem de 2.000 ou 3.000 km, sempre a 90 a hora torna-se um bocado cansativo. Parece que um gajo nunca mais chega lá. E pronto, e é por isso que eu tirei o limitador de velocidade. Pelo menos para ter um caminhão de 750 cavalos para andar só a 90 a hora, é um bocado chato, acho eu. Digo eu, pronto, assim, por assim tal, eu não sei o quê. Estamos aqui a chegar à Praça de Portagens da Autoestrada. Nós vamos em direção ao sul, por isso a gente passou ali a ponte, não pagámos na ponte, vamos a pagar só à saída da ponte. Por isso, para quem não é da. Mano, é preciso assim tanto? Tu aprende a conduzir, meu fogo. Abranda um bué, depois. Ah, pá, fogo. Contores de fim de semana. Para quem é da zona de Lisboa, margem sul e tal, se a gente sair direcionar em direção ao sul, isto seriam as portagens de Coina. Coina. Ou seria chamada a plena via de Coina. Que apanha a A2 em direção ao sul. Por falar nisso, eu acho que eles aqui não têm a mesma indicação que é a A2. Não, não, isto neste caso é a A6. Ok. Nós estamos a apanhar a A6, por isso isto seria norte de Lisboa, talvez. Isto deve ser a zona, pois deve ser a zona norte de Lisboa e depois a A6 é que vai ligar então a A2. Mas para isso devia haver aqui uma ponte que não há, mas. A A6 toda que vai em direção a Évora. Bem, já estou para aqui a fazer confusão com as autoestradas de Portugal, que é uma loucura. Não confiem, assim, para ser pessoal, vocês aprendam uma coisa. Sim, senhora, bem conduzido, amigo. É isso mesmo, assim pela direita, metes-te nem um maluco à frente de um Volvo, assim, com atrelado e tudo. Tens mais nada a fazer, pá, não? Eu ia dizer assim, vocês mentalizem-se numa coisa. Não aprendam nada comigo, ok? Vocês não aprendem nada comigo, não liguem. Não confiem naquilo que eu digo. Se eu disser alguma coisa, o melhor que vocês têm a fazer, em vez de tomar a minha palavra por garantida, é irem à Wikipédia e confirmar aquilo que eu disse. Porque eu sou aquele gajo que nem sequer consegue dizer as capitais de distrito do nosso país, pelo menos seguidas, sem pensar um bocadinho antes naquilo que estou a dizer ou que estou a fazer. Espera aí, que já vamos aqui. Não, 110 ainda é uma velocidade boa. Normalmente é a 110 que eu vou. Não ultrapasso os 110. Não, também a 140, 150 também é um bocadinho demais. Pessoal, eu não gosto muito de pedir desculpas, mas quero já deixar pelo menos aqui o heads up. Eu vou fazer os possíveis para manter os vídeos no canal com a mesma frequência que. Excesso de velocidade, toma, incha boa aí, toma lá, 550 euritos ali para a brigada de trânsito, está-se bem. Como vocês podem ver, a autoestrada está muito fixe. Tem a cena de manter a distância, tem os placares azuis, vem aqui uma curva aqui à nossa frente, por isso é melhor a gente ver o que é que está a fazer. Isto da autoestrada é muito fixe. E eu estava-vos a dizer, eu vou tentar manter a frequência dos episódios, tanto os episódios de Eurotrack Multiplayer e Single Player, como os outros vídeos que eu tenho no canal,
para já de Minecraft. Mas as próximas semanas vão ser complicaditas entre o trabalho e outros projetos que tenho aí de lado para tratar e para andar aí para a frente, que me têm consumido. Oi, a gente vai sair aqui para irmos aqui a Ever. Outros trabalhos que eu tenho aí de lado que envolvem a comunidade de gaming em Portugal e o canal em si. Estão-me a dar algum trabalho e estão-me a tirar um bocado mais tempo do que aquilo que eu estava à espera ou que eu contava, mas a vida é mesmo assim, não é fácil. Oi, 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 mas pá, isto parece que estou bêbado. Estão-me a tirar um bocado de tempo e o trabalho em si também não está a ajudar. Não é que eu tenha muito trabalho, não é? Mas tenho algum trabalho, trabalho mesmo, trabalho na vida real. Mas a cena é que vem aí uma altura complicada. Eu vou ter aí uma espécie de, como é que eu vou dizer? Tenho que renovar, digamos, a minha licença de voo, de comissário de bordo. São 2 dias de curso que a gente faz todos os anos. E isso envolve fazer uma série de exames, que são no total 5 exames, ok? E 4 desses exames têm que ter uma nota acima de, acho que em 3 deles 80%, 85%, acho eu. Exatamente, 85% em 3 deles, 90% no último exame, no derradeiro exame, 90%. Isso quer dizer que é preciso estudar. É preciso estar muito bem preparado, porque são só 24 horas para fazer um refreshment completo. Seja como for, de volta ao Eurotruck, já estamos em Évora. Évora, lindo! Eu estive aqui em Évora há pouco, aqui no Eurotruck. A última viagem que fiz também passei por aqui por Évora. Não passava por aqui, mas fiz o desvio por Évora. Só para ver como é que estava, carregar a cidade e por aí adiante. E gostei imenso, porque era de noite, e eu pus uma foto inclusive no Facebook, era de noite e estava aí um concerto a acontecer no meio da vila, o que eu achei muito fixe. Agora às 11 da manhã não sei se vai haver concerto, não é? Mas pronto, cá vamos ver, não é? O que é que nós temos aqui em Évora? Começamos aqui com uma pastura. temos uma rotunda. Viseu é mais ou menos. Não, Viseu não é parecido com Évora, é diferente de Évora, mas a estrutura é basicamente a mesma. Mudam os edifícios e eu tenho a impressão que Évora é um bocado mais. Um bocado maior, não um bocado mais maior, é um bocado mais maior grande. É um bocado maior que Viseu. Mas a gente depois também vai ver isso no próximo episódio de Single Player, porque no próximo episódio de Single Player vou tentar passar por Évora. Por Évora, Évora estamos lá. Vou tentar passar por Viseu e vou tentar passar por Viseu e talvez irmos até ao Porto. Temos aqui uma garagenzinha para comprar aqui em Évora. Oi, temos aqui um sinal vermelho. Para aí, acho bem, fica quieto. E o nosso caminhão, é mesmo giro por acaso. Agora, por falar em caminhão, a questão da skin. Eu gostava de ter uma skin personalizada. Como vem, tem aqui um centro de emprego. Uma skin personalizada para o meu caminhão. Por isso, se algum de vocês estiver na disposição de. Olha, cá está o concerto. Pelo visto, o concerto é 24 horas por dia. A malta já está um bocado cansada, mas já estão aí desde ontem à noite, por isso já estão um bocado cansaditos para aquilo que estão a fazer. Mas pronto, Évora é basicamente isto. Tem um concessionário DAF. Oi, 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 este gajo. Vai sair? Não vai sair? Não, não vai sair. Ok. Acho bem. E agora tu vais entrar aí, não é? E agora já não vai mais ninguém? Não. Bah, pronto, já fizemos a rotunda em segurança, não batemos em ninguém, a carga continua intacta. Eu acho muito engraçado o pormenor aqui dos autocarros, com a opção das paragens, está muito fixe.
Está aqui um concessionário DAF, alguns aqui à esquerda, tem um concessionário DAF. Portanto, vamos seguir a nossa viagem em direção a Sevilha. Ok, vamos continuar aqui a falar sobre o camião. Eu estava-vos a dizer sobre em relação à skin deste camião. Eu gostava de ter uma skin personalizada, pelo menos para usar no single player. Por isso, se algum de vocês for assim expert em fazer skins e tiver nessa disposição, estejam à vontade, ok? Não é nada obrigatório, é só uma coisa que eu gostava. Normalmente o pessoal que faz estas skins e não sei quantos também tem gosto em fazê-las. Por isso, se alguém quiser arriscar, perder tempo, fazer uma skin para o Tugadeves, usar aqui no Euro Truck Simulator, esteja à vontade, porque eu possivelmente irei usar, ok? Irei mostrar, irei dar os créditos devidos à pessoa que irá fazer a seguir, por aí adiante. E outra coisa que eu precisava também, já agora, se estiverem numa de, uma coisa que me está a faltar é um avatar para o meu canal de YouTube. É uma coisa que eu ando a procurar há algum tempo e ainda não tive tempo, nem sequer para me dedicar eu próprio a tentar arranjar um. Oi, chegas à frente. Não tive tempo para arranjar um para mim. Esperem só um bocado que eu vou tentar abrir aqui um bocado de água. Bem, pessoal, vocês desculpem lá o corte, mas tinha que dar aqui um golinho de água, porque a gente fala assim durante muito tempo seguido. A garganta começa a ficar seca e uma coisa importante é nós termos água sempre à mão. Eu estava a falar do avatar para o canal. É uma coisa que eu ando à procura já há algum tempo, é um avatar para o meu canal. E ainda não tive tempo nem sequer para me dedicar e ainda não arranjei nada que eu pudesse usar como avatar no canal. Por isso, mais uma vez, se tiverem alguma sugestão, se quiserem mandar aí, se quiserem entrar em contato comigo, têm o Facebook, têm o Twitter, têm Skypes, têm tudo e mais alguma coisa, chega para lá, amigo, isso mesmo. Porque eu sou maior que tu, por isso tens é que acalmarem os cavalos, então. Estás a brincar, ok. Que ainda agora passamos uma portagem, já vamos passar outra portagem. Oh my god. Oh my god. Não devia ser assim. Isto não devia ser assim. Isto não devia ser assim. Não, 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 não devia ser assim. Não, não, de maneira nenhuma, pronto. Na terça-feira passada lançámos Euro Truck, mas em multiplayer, e nós estávamos sozinhos. Tivemos a companhia do nosso amigo Conquilhas. Oi. Tivemos em companhia do nosso amigo Conquilhas. E por isso mesmo, queria-vos só lembrar que, se ainda não viram o vídeo, passem por lá para ver. E queria-vos dizer que, se vocês estiverem interessados em gravar comigo Euro Truck, não se esqueçam de também entrar em contato comigo, porque eu vou estar disponível. Temos o TeamSpeak, temos Skype e por aí adiante para falar, e podemos gravar uma viagenzita, um episódio destes em conjunto. É sempre bom ter aqui um bocado de companhia, não ser sempre sozinho. Não é que eu considero que estou sozinho, porque eu quando estou a fazer os meus vídeos, considero que estou sempre acompanhado, daquele que tem sempre aqui 100 e tal pessoas a acompanhar, não é? Mas parece um bocado estranho e ao princípio é um bocado difícil de perceber como é que um gajo consegue estar aqui meia hora a falar para um microfone sem ninguém a responder do outro lado. Mas eu, na minha cabeça, tenho aquela ideia de que o pessoal está a me responder, está a falar comigo. Por cá está. Bandeira de Portugal, bandeira da Europa, bandeira de Espanha, estamos a passar a fronteira, estamos a 160 e poucos quilómetros do nosso destino, que é Sevilha, Sevilha, e aqui vamos nós. Eu não queria estender muito este vídeo, mas acho que é melhor continuarmos a viagem. Chegámos mesmo a Sevilha, também é no instante que a gente se põe lá, penso eu que é no instante que a gente se põe lá. Ah, sim, um instantinho a gente põe-se lá, aqui a 110 a hora, 111 por acaso, mas pronto, ia ser só 110. Não vier a cidade deste gajo se pôr aqui à nossa frente, não é? E nós vamos ter que encostar aqui à direita.
Vou encostar aqui à direita. Isto é que é, pá, fazer uma ultrapassagem e a seguir encostar à direita em três faixas. Fogo. Abranda lá o caminhão, tentar fazer aqui a curva. Eu ainda não apanhei bem aqui nestas curvas. Já está um bocado difícil de. Porque o volante às vezes fica, parece que fica demasiado sensível, pelo menos quando o caminhão está mais devagar. E ainda me dá alguma dificuldade de às vezes fazer estas curvas em condições. Mas sempre fiz, não, sem acidentes, sem nada, isso é que é importante. Não há acidentes. Desde que a carga chegue lá a horas e inteira. Isso é o mais importante. O resto a gente vai aprendendo com o tempo. Por falar em aprender, também saquei, tenho um jogo novo aí que é o Scania Truck Drive Challenge, que é muito fixe, já comecei a experimentar. É fixe, mas é complicado ao mesmo tempo. Para quem é um noob como eu, a conduzir caminhões, eu continuo a dizer que eu sou um noob, porque continuo a dizer que eu sou um noob, não é mesmo, não é? Apesar das muitas horas de Eurotrack que eu já tenho, desde o Eurotrack 1, ainda me considero um noob, porque ainda há muita coisa que tenho que aprender. Principalmente no que toca a manobras. E o Scania Truck Drive Challenge é bom para esse efeito. Eu não faço a mínima ideia, para aqueles vocês que já estão aí a pensar, tipo, e vais trazer sério. Não sei se vou trazer sério. Vai depender do tempo. Bom, mais 550 paus. Já vão ali aqui, 1100 paus ali. E pimba! Isso é muito pau, dizia o outro no outro dia. Como eu estava-vos a dizer, não sei se vou trazer série de Scania Truck Drive Challenge, acho que é assim que se chama. Porque como eu já vos disse, para mim ainda é complicado e eu não me está a apetecer trazer um jogo em que eu vou estar meia hora a tentar fazer exatamente a mesma manobra para chegar ao fim e por isso simplesmente não conseguir. Não consegui fazer a manobra, por isso para já vou usar aquilo para, vou usar, digamos, o jogo para aprender eu próprio, para melhorar um bocado as minhas skills de condutor a nível de manobras. Vais chegar para aí? Eu vou chegar para esse lado. Obrigado. Obrigado. Muito simpático. Sim, senhora. Muito bem. Por isso, de hoje para amanhã logo vemos como é que é. Se eu realmente me der bem com o jogo, posso gravar aí uns episódios de Scania Truck Drive Challenge, fazer os desafios em vídeo com vocês para vos mostrar, porque eu até acho que o jogo é mesmo muito, muito porreiro. Para quem gosta daquilo de Euro Truck Simulator e por aí adiante, acho que o Truck Drive Challenge é uma cena muito, muito fixe mesmo, muito fixe mesmo. Tirando isso, quero mandar aqui um abraço e quero agradecer ao Matias Brand e ao Prefeito João PJ. Ui, aquilo foi mesmo ali à rasquinha. E ao PJ, e claro, e ao pessoal todo da Eurotrans. Administradores e participantes e membros e por aí adiante. Primeiro pela oportunidade que me têm dado de participar nos comboios. O comboio da semana passada foi longo, foi cansativo, mas foi muito fixe, foi muito brutal. É muito louco participar no, nos comboios. E eu gostava mesmo era de vos ver a vocês também lá no, nos comboios com a gente, percebe? Percam um bocado o receio. É tudo malta porreira, é tudo muito fixe. E a gente vai todos para lá, é tudo o mesmo caminhão, o mesmo destino, a mesma rota, uns atrás dos outros. E a gente diverte-se para caraças. A sério que é muito divertido. Mas eu queria agradecer pessoalmente pelo convite que me foi feito pelo pessoal da Eurotrans, que é um assunto que eu irei tocar mais à frente, para já não quero adiantar muita coisa, mas queria já deixar aqui o abraço e queria agradecer, digamos, a confiança, ok? Que depositam em mim, no que toca aos meus vídeos e por aí adiante. Por isso, um abraço. Eu mando um abraço para o PJ, que é o Prefeito Jordão, e um abraço para o Matias, porque foram eles que foi com eles que eu falei.
foi com eles que estive a falar. Por isso é que eu mando um abraço para eles. É claro que, como já disse, o abraço estende-se a toda a gente, a todos os membros da Eurotrans, a todos os membros do Clan Extreme e administradores e por aí adiante. Bah, não vale a pena continuar aqui a falar. Estamos bem pertinho do nosso destino. Faltam só uns 20 km. A nossa carga continua ali intacta, não é? Certo? Já. Caminhão tudo um bocadinho de dano, mas não é nada de especial. Aquelas coisas do uso do dia a dia. Mais uma vez, eu não vou estacionar o caminhão, ok? Já chega a ter que estacionar o caminhão quando estamos em multiplayer. E eu acho que a parte de estacionar o caminhão é sempre a parte mais chata. Por isso, o mais certo é eu chegar lá e fazer assim um enter muito rapidamente. Eu não sei se nota no vídeo, mas eu estou a sofrer aqui um bocado de lag. Não é, quer dizer, não é lag. Eu estou a sofrer um bocado de frame rates um bocado baixas, principalmente quando entro nas cidades. Deixa lá esse gajo sair daqui, deixa-me ir para aqui para esse lado. Principalmente quando entro nas cidades, um bocado de. Ui, então aqui definitivamente não vou estacionar o caminhão. De hoje para amanhã, talvez, mas este aqui é daqueles que eu ficava aqui mais 2 horas para conseguir estacionar o caminhão e não vale mesmo a pena. E ele agora já devia estar-me a dizer, tipo, para eu poder estacionar aqui, eu podia estacionar o caminhão. Ah, ok, pronto. Exatamente, pessoal, vamos carregar no entra, vamos ficar por aqui, não vale a pena. Ok, estou a sofrer aqui um bocado de frame queda de FPS sempre que entro nas cidades, mas se Deus quiser, dentro de muito pouco tempo vamos ter aí umas RAMs novas da Kingston, umas Extreme, que já estão encomendadas. Estou só à espera que cheguem, que é para ver se a gente consegue dar aqui um boost ao computador e aos vídeos também. Conclusão, fizemos 3,55 km em 5 horas, não foi mal. Papapá, e subimos nível, já estamos no nível 27, somos instrutores. Instrutores não sei do que é, mas pronto. Vamos fechar aqui a carga de alto valor. Já temos ADR, longa distância, carga de alto valor. Pronto, agora a seguir vamos para a carga frágil e entrega ao mesmo tempo e para aplicar. Tirando isso, pessoal, obrigado pela companhia. Isto foi Tugadeves com a Track Simulator, com o Track Sim Map 5.0, onde adiciona Portugal. Se é a primeira vez que estão a ver um vídeo meu, não se esqueçam de subscrever o canal. Se não é a primeira vez, não se esqueçam de deixar aquele like bacana. Os vossos comentários são bem importantes. Qualquer pergunta, estejam à vontade. Aquilo que eu souber, responde. E como eu costumo dizer, tirando isso, abraço e beijinhos e até à próxima.